dia. Hoje é o dia que Deus preparou para você. Ele está aqui, Ele está neste lugar. Seja bem-vindo, Espírito de Deus. Nós te queremos. Nós te queremos mais. Oh, vem. Tu és tudo que eu mais quero. Fôlego tu és, em teus braços é o meu lugar. Estou aqui, Pai. Eu amo sua presença, teu sorriso é vida. Eu seguro em suas mãos, confio em ti, quero ir mais fundo, leva-me mais perto, onde eu te encontro, no lugar secreto, aos teus pés me rendo, pois a tua glória eu quero Senhor, é celebrar a Deus, por isso nós estamos aqui e chegamos aí juntamente com você para prestarmos o nosso culto ao Senhor. E eu tenho certeza que nesta hora a graça, a glória de Deus está sendo liberada aí na sua vida. Eu tenho certeza que o Senhor fará maravilhas aí onde você se encontra. Nesta hora eu quero convidar você a servir a Deus com os dízimos e ofertas. Este é o momento de expressarmos a nossa generosidade ao Senhor. Então você pode fazer uma transferência. Os dados bancários da nossa igreja estão aqui no visor. Ou até mesmo você pode acessar aí o aplicativo PicPay.
você pode aqui no QR Code acessar a conta e fazer uma transferência, e eu sei que você será grandemente abençoado em o nome de Jesus. Quero ir mais fundo. Aleluia, que maravilha, que bom podermos ter essa oportunidade de fazermos da nossa casa a casa de Deus, um lugar de refrigério, um lugar de encontro, um lugar de milagre, um lugar de transformação. Eu quero dizer para você, aliás, que nesse isolamento, nessa quarentena, está se sentindo como se estivesse preso, preso dentro da sua própria casa. Não, você não está preso, você é livre. Você é livre para ser feliz com a sua família, você é livre para viver dias abençoados, você é livre para viver os melhores dias da sua vida dentro da sua própria casa. Os melhores dias da sua vida com a sua família. É isso o que Deus tem preparado para você. Então aproveite e faça desses dias oportunidades para que você seja uma bênção para a vida da sua família e para que também você seja abençoado, para que você possa organizar a sua vida, organizar algumas coisas que antes você não tinha tanto tempo assim para organizar. Quem sabe esse não é um momento de você colocar em dia aquilo que ficou para trás, de você ir em busca daquilo que você se deixou perder pelo meio do caminho. Eu quero compartilhar uma palavra com você hoje, que está no Evangelho de João, capítulo de número 13, versos de 1 a 9. E essa palavra de hoje, ela é para você que não está entendendo nada do que está acontecendo. E por não entender, você deixou de crer. Por não entender, você abriu mão da sua fé, de permanecer em fé, de permanecer crendo, de permanecer na dependência, de que apesar de tudo estar fechado, você tem a certeza de que os céus estão abertos, de que os céus estão se movimentando ao seu respeito, a respeito das causas da sua vida. Evangelho de João, capítulo 13, versos de 1 a 9, diz que um pouco antes da festa da Páscoa, sabendo Jesus que havia chegado o tempo em que deixaria este mundo e iria para o Pai, tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. E estava sendo servido o jantar, e o diabo já havia induzido Judas Iscariotes, filho de Simão, a trair Jesus. Jesus sabia que o Pai havia colocado todas as coisas debaixo do seu poder, e que viera de Deus e estava voltando para Deus. Assim, levantou-se da mesa, tirou sua capa e colocou uma toalha em volta da cintura. Depois disso, derramou água numa bacia e começou a lavar os pés dos seus discípulos, enxugando-os com a toalha que estava em sua cintura. Chegou-se a Simão Pedro, que lhe disse: Senhor, vai lavar os meus pés? Respondeu Jesus: Você não compreende agora o que estou fazendo a você. Mais tarde, porém,
entenderá. Disse Pedro: não, nunca lavarás os meus pés. Jesus respondeu: se eu não os lavar, você não terá parte comigo. E respondeu Simão Pedro: então, Senhor, não apenas os meus pés, mas também as minhas mãos e a minha cabeça. Em meio às circunstâncias e às mais diversas situações da nossa vida, nós somos facilmente confundidos pelas circunstâncias e pelos acontecimentos. E isso acontece por causa da necessidade que todo ser humano tem de ter o controle de todas as coisas. Nós temos essa necessidade de estarmos no controle, de sentirmos que todas as coisas estão ao alcance da nossa mão, estão saindo da maneira como nós antes previmos. Porém, caminhar com Jesus é um pouco diferente. Caminhar com Jesus exige uma autonegação, exige de cada um de nós olharmos para nós mesmos e dizermos para o nosso próprio eu: agora não é você quem comanda, agora não é você quem está à frente, agora você segue, não é mais seguido, agora você obedece, não é mais obedecido, agora você mais ouve do que fala, você está mais atento do que chama a atenção. Caminhar com Jesus exige de cada um de nós esse reposicionamento, essa recolocação. E é interessante esse contraponto que Jesus ele apresenta, porque ele sendo Deus, ele sendo o Salvador do mundo, e a própria palavra nos dizendo que Jesus sabia que o Pai havia colocado todas as coisas debaixo do seu poder, e que viera de Deus e estava voltando para Deus, é sabendo disso que Jesus se levanta da mesa, que Jesus levanta-se do seu lugar e se dirige aos seus discípulos com uma bacia e uma toalha para fazer aquilo que os servos faziam, para fazer aquilo que logicamente os seus discípulos deveriam fazer a ele. Porém, sabendo que todas as coisas estavam debaixo do seu poder, ele se submete para dizer e ensinar aos seus discípulos aquilo que você tem para viver, aquilo que você tem sido chamado para viver. Não viva de maneira incompleta, vá até o fim e viva de maneira completa todas as coisas. Ele vai até o fim, sem ocupar de maneira antecipada o seu lugar de Senhor, sem ocupar de maneira antecipada o trono que estava preparado para ele. Apesar de saber do poder que tinha, ele tem uma atitude que não combina com aquilo que ele sabia. Ele toma a bacia, ele toma a toalha e ele vai discípulo por discípulo, daqueles com quem ele tinha mais afinidade, até aquele que daqui a pouco haveria de traí-lo. Essa passagem ela é muito conhecida por todos nós. Nós tiramos aqui lições de liderança das mais diversas possível. Mas o que eu quero chamar a sua atenção é o que Deus colocou no meu coração para compartilhar com você nesses
dias que temos vivido. O Senhor Jesus, ele diz para Pedro, quando Pedro ele diz: Senhor, o Senhor vai lavar os meus pés? A resposta do Senhor Jesus é: hoje você não entende o que eu estou fazendo. É interessante nós pararmos aqui para pensarmos nessa afirmação do Senhor Jesus. Ele olha para Pedro, Pedro entendendo todas as coisas que estavam acontecendo, ele diz: não, Senhor, o Senhor não está na posição certa. E o Senhor olha para Pedro e diz: hoje você não entende o que eu estou fazendo. E geralmente é exatamente isso o que acontece com todos nós. É que hoje talvez não estejamos entendendo aquilo que Ele está fazendo na nossa vida. Provérbios diz que a vereda do justo é como a luz da aurora, que vai brilhando mais e mais até ser dia perfeito. Porém, não é porque não entendemos que não podemos crer. Apesar se entendemos ou se não entendemos, independente do alcance da nossa mentalidade, do nosso entendimento, todos nós, independente da nossa compreensão, somos desafiados a continuarmos numa atitude de fé, numa posição de fé, com a mesma entrega, com a mesma confiança, porque a palavra que serviu para Pedro naquele dia é a mesma palavra que serve para você e para mim no dia de hoje, nos dias que temos vivido. Talvez você esteja se perguntando: onde é que isso vai parar? O que vai acontecer com a minha vida? A palavra de Deus para o seu coração é: hoje você não entende o que eu estou fazendo, mas o que nos dá segurança é a certeza que não é o homem que está fazendo, não sou eu quem estou fazendo, é o próprio Jesus quem está fazendo, é Ele quem está agindo, é Ele quem está nos conduzindo, Ele é quem está nos ensinando. É Ele quem está nos convidando a experimentarmos um novo nível de fé, um novo nível de entrega, de confiança, um novo nível no nosso relacionamento com Ele. Ele diz: Pedro, fica tranquilo, só deixa acontecer. Fica tranquilo, apesar de não entender, porém não impeça de acontecer aquilo que tem que acontecer, porque o propósito será completo. Não é porque você não entende que Deus perdeu o controle. Que você entenda ou que você não entenda, saiba de uma coisa: Ele ainda continua no controle de todas as coisas, porque é Ele quem está fazendo. Ele está fazendo na sua vida, Ele está fazendo no seu casamento, Ele está fazendo na vida dos seus filhos, Ele está fazendo na sua vida profissional, na sua vida financeira, na sua vida acadêmica, Ele está fazendo nas suas emoções, Ele está fazendo na sua fé. E aquilo que Deus faz, homem nenhum pode fazer. Apesar de você não estar entendendo, saiba de uma coisa: você precisa continuar crendo, porque quem está fazendo é aquele que é fiel, que nos conhece e sabe da nossa estrutura. Ele conhece a nossa estrutura, Ele sabe quem é você, Ele sabe até onde você suporta, Ele sabe até onde você aguenta. Mas Ele não vai deixar você na mão, Ele não vai deixar você confuso, mas Ele vai fazer com que você tenha um novo nível de compreensão. É o que nós chamamos de discernimento espiritual.
A palavra do Senhor nos diz que o homem carnal, ele discerne somente as coisas da carne. Porém, o homem espiritual, ele discerne as coisas do Espírito. O que Deus deseja nesse dia desenvolver na sua vida é um discernimento espiritual, para que você não entenda somente segundo a mentalidade da carne, mas segundo a mentalidade do Espírito. Porque a palavra do Senhor também nos diz que a mentalidade do Espírito é vida e paz. Às vezes, nesse cenário no qual você se encontra, você só consegue chegar a uma conclusão: morte, derrota, falência, divórcio, doença, dor e sofrimento. Porém, com discernimento espiritual, você conseguirá compreender o agir de Deus na sua vida e no seu coração, mesmo em meio a momentos que hoje você não ache tão lógico, que parece que está evidente que a sua vida está num descontrole total, pode estar fora do seu controle, pode estar além do seu alcance, mas o Senhor Jesus, ele nos diz, e ele disse para Pedro: hoje você não entende, porém eu estou te conduzindo para um nível diferente de entendimento. Não é porque hoje você não entende que amanhã você não será capaz de entender. Porém, Pedro, hoje você não entende, você precisará caminhar até amanhã. E é interessante, eu quero que você me acompanhe na leitura de Jeremias, capítulo de número 18. Diz que esta é a palavra que veio a Jeremias da parte do Senhor: vá à casa do oleiro e ali você ouvirá a minha mensagem. Então fui à casa do oleiro e o vi trabalhando com a roda, mas o vaso de barro que ele estava formando estragou-se em suas mãos, e ele o refez moldando outro vaso de acordo com a sua vontade. É assim que Deus age na nossa vida. Ele nos conduz a situações específicas para nos ensinar aquilo que está no seu coração. Não é o barro quem olha para o oleiro e fala para o oleiro a forma que ele quer ter, mas o oleiro exerce força sobre o barro para dar a forma que há no seu coração para aquela obra. Porque não é o oleiro quem pertence ao barro, mas é o barro quem pertence ao oleiro. Eu sou um pedaço de barro que estou sendo moldado pelo oleiro, eu estou sendo trabalhado. O profeta, ele desce à casa do oleiro e ele vê que o oleiro está trabalhando na roda, ele está girando o barro e dando forma para aquele pedaço de barro. Mas a forma não é segundo o barro quer, a forma é a forma segundo o oleiro quer. A forma quem está dando na sua vida é o Senhor. Ele diz para você hoje: eu estou trabalhando na sua vida, eu estou agindo no seu coração, eu estou agindo na sua mente, eu estou agindo na sua história. E fique tranquilo, hoje você não está entendendo, mas preste atenção, não deixe de crer, não deixe de acreditar que sou eu quem estou por trás de todas as coisas, sou eu quem estou por trás de todas as coisas, fazendo com que tudo aconteça de acordo com o meu querer e com a minha vontade. Bendito seja o nome do Senhor Jesus. É essa palavra que eu quero compartilhar com a sua vida, para que você possa permanecer em fé. Não é porque você não entende que Deus não está agindo,
Não é porque você não entende que ele perdeu o controle da situação. Não é porque você não entende que tudo está perdido. Não. Apesar de você não estar entendendo, ele está te ensinando. Apesar de você não estar entendendo, ele está te conduzindo. Apesar de você não estar entendendo, ele está te fortalecendo, te fazendo crescer e te conduzindo para um novo nível de fé, em o nome do Senhor Jesus. E eu quero falar com você nesse momento, você que está exatamente vivendo uma situação como essa, não está compreendendo nada que está acontecendo com a sua vida, mas hoje eu tenho certeza que você ouviu a voz de Deus falando com você e dizendo para você: fica tranquilo, porque não é porque você não está entendendo que eu não estou agindo, mas creia. O Senhor hoje ele convida você para que você possa crer, para que você possa também viver, ter a oportunidade de viver um novo começo na sua vida, um novo começo na sua história. E vivemos um novo começo quando nós abrimos o nosso coração e dizemos para ele: Senhor, dá a forma que o Senhor quiser para esse pedaço de barro. Eu quero estar nas tuas mãos, nas mãos dele é o lugar mais seguro que você e eu podemos permanecer. Se você hoje deseja colocar o seu coração nas mãos de Deus, eu quero que você coloque em nome de Jesus a sua mão direita sobre o seu peito, sobre o seu coração, e faça essa oração comigo nesse instante, com toda a fé da sua alma, dizendo: Senhor Jesus, hoje eu te peço, perdoa os meus pecados, me lava com o teu sangue, escreva o meu nome no teu livro. Hoje eu escolho viver um novo começo. Hoje eu decido ser quem o Senhor quer que eu seja. No teu nome eu oro, amém, amém e amém. Você que fez essa oração pela primeira vez, eu quero desafiar você a escrever aqui no chat da nossa transmissão o seguinte: eu quero viver um novo começo. Vamos lá, escreva isso. Eu quero viver um novo começo. Escreva isso. Eu quero viver um novo começo. Declare isso. Declare isso. Declare que você quer viver um novo começo. Eu vou construir minha vida. Tu és Senhor. Você que fez essa oração, que escreveu essa frase: eu quero viver um novo começo. Aqui nós temos um QR Code, que eu quero que você aponte o seu celular para esse QR Code, porque nós queremos ter contato com você, nós queremos saber quem é você, queremos te ajudar nesse novo começo. Eu falo isso porque eu sei como é importante ter alguém que me ajudou no momento que eu fiz a minha escolha, a escolha de viver um novo começo, a escolha de caminhar com o Senhor Jesus Cristo. Entre em contato conosco, responda aí o que vai ser pedido para você ao ler esse QR Code. Alguém da nossa equipe vai falar com você, vai abençoar sua vida, vai orar por você e vai estar à sua disposição para te ajudar no que você precisar nesses primeiros passos dessa nova vida que ele já conquistou
para você. Que o Senhor te abençoe. Eu quero orar por sua vida, eu quero orar por sua família. Independente das causas que você tem apresentado ao Senhor, eu quero concordar em fé com a sua vitória, eu quero concordar em fé com a sua prosperidade, com a sua paz. Pai, em o nome do Senhor Jesus, eu abençoo o teu filho, abençoa a tua filha, abençoa o Senhor essa família conectada aqui comigo, ó Deus, em nome de Jesus. Vem com o teu favor, com a tua bondade, com a tua bênção que enriquece e não acrescenta dores. Fortalece a fé dos teus filhos, os levanta, Senhor, para uma nova estação, para um novo tempo. Ó Deus, eu libero vitória, eu libero os teus milagres, eu libero, Senhor eterno, em nome de Jesus, uma medida maior de provisão da tua parte sobre essa família e sobre esse lar. Eu declaro a paz, eu declaro o amor, eu declaro a bênção do Senhor sobre você, em nome de Jesus. Que Deus te abençoe.